O chiller industrial da série CW é o equipamento essencial para quem busca máxima performance e segurança em máquinas laser e equipamentos CNC. Com alimentação de 220 volts, este sistema de refrigeração industrial garante que seu tubo laser trabalhe na temperatura ideal, evitando perdas de potência e superaquecimento. O grande diferencial deste modelo é o sensor de proteção de fluxo de água. Caso ocorra qualquer interrupção na circulação, o chiller emite um sinal de alerta e interrompe o laser instantaneamente, protegendo o seu investimento contra danos irreparáveis. Disponível nas potências CW3000, CW5000 e CW5200, ele atende desde gravadoras leves até máquinas de corte de alta produção. Para quem está em Belo Horizonte e região, a Recorte Brasil oferece o melhor preço do mercado com a vantagem da pronta entrega e suporte local. Garanta agora a estabilidade da sua produção. Acesse o nosso site ou venha nos visitar. Recorte Brasil, a solução completa para o seu negócio.